Oeste Rural, um grande parceiro de negócios. Domingo às 9:30. Oferecimento Grupo Bugio, concessionário Case IH. O Sesc Sescope, serviço de aprendizagem do cooperativismo. Água Limpa Poços de Cara Nova, beba água limpa. E Nova Ranger 2022, na Fora Esperandio, Chapecó e Xanxerê. Bom dia. Bom dia a todos que estão vivendo dias de intensa onda de calor, consequência da prolongada estiagem que castiga os três estados do Sul e também o Mato Grosso do Sul. 76 municípios do Oeste, Meio Oeste e Extremo Oeste decretaram emergência ou calamidade devido à estiagem, que não está dando tréguas. Em visita a Chapecó, a ministra Tereza Cristina, da Agricultura, pôde ver de perto os efeitos da estiagem em propriedades do Distrito do Rodeio Bonito e prometeu liberar auxílio e renegociar dívidas dos produtores que perderam suas plantações de milho. Quem tem seguro, fazer com que isso saia rapidamente, que eles sejam vistoriados e que chegue rapidamente os recursos, principalmente aos pequenos produtores. Depois nós temos aí, como é que nós vamos fazer com os financiamentos, os vencimentos, né? Como é que vai ficar a renda desse produtor? Então tem uma série de coisas que nós vamos fazer, analisar as propostas que chegaram, o que nós ouvimos, o que nós vimos, e aí esse grupo vai chamar os estados, né, assistência técnica dos estados, os produtores, para que a gente possa juntos ter algumas soluções para quê? Para que eles possam continuar a produzir. A produção de leite, sem dúvida, será a mais atingida pela falta de silagem ou silagem de baixa qualidade, aliado ao estresse calórico dos animais. Pois esse será mais uma vez hoje um dos temas do programa Oeste Rural. Granja de leite da linha São Pedro, em Chapecó, vive o mesmo cenário do ano passado e terá que comprar silagem de qualidade para manter o plantel de 40 vacas holandesas de alta produção. Faltou chuva e daí, em questão de poucos dias, secou tudo, né? Então a silagem, ela só tem palha e pouca energia, né? Além das estiagens, preço não está compensador, o custo está muito alto. E você vai ver também a história do casal de Cunha Porã, que após 10 anos voltou para a casa dos pais para dar continuidade à sucessão familiar. Começou com o meu avô, que comprou a propriedade ali, deve ser nos anos ali de 55, 56, que eles vierem ali, era tudo mato, né? Estas e outras notícias agora no Oeste Rural, que volta depois dos comerciais. Toda a história começa com um primeiro passo. E o do cooperativismo catarinense foi dado com o sonho de um imigrante francês. Uma ideia que tomou forma e se expandiu, até chegar à fundação da Organização das Cooperativas do Estado de Santa Catarina, a OSESC. Em pouco tempo, a OSESC se consolidou e ampliou sua representatividade. Acompanhando as mudanças no Brasil, foi essencial para a criação do Sescope. Depois disso, a OSESC continuou trilhando seu caminho junto ao desenvolvimento do sistema. E nesse cenário consolidado, planejou melhorar sua estrutura em 2011. São 50 anos da OSESC. É importante reconhecermos e valorizarmos todas as pessoas que construíram a OSESC. Pessoas que fizeram a gente chegar até aqui. Tudo começa com um primeiro passo. E é dele que celebramos a história que criamos. Uma história de cooperação. Água Limpa. Poços Artesianos agradece aos seus clientes pela parceria e confiança durante o ano que está findando. E deseja a todos boas festas e um feliz ano novo. Água Limpa, proporcionando mais qualidade de vida às famílias do campo e da cidade, com a mais moderna tecnologia de perfuração. Ligue 3324-4802 ou vá até sua sede na linha Campina do Gregório, a 800 metros do bairro Trevo e posto Samuara, Cordilheira Alta. Beba Água Limpa. A Cooper Itaipu te convida para o 23º Itaipu Rural Show em Pinhalzinho. De 2 a 5 de fevereiro de 2022. Campo demonstrativo ampliado e novas atrações. Ingresso e estacionamento gratuitos. Estamos voltando com força máxima. 23º Itaipu Rural Show, de 2 a 5 de fevereiro de 2022.
A evolução do agronegócio passa por aqui. Tenha junto o seu comprovante de vacinação da Covid-19. Perseverança foi o que levou um casal de produtores a voltar à sua terra natal em Cunha Porã e reiniciar a vida 10 anos depois de aventurar-se pela Serra Gaúcha. Conheça a história do casal Agnes e Silvestre Rep, exibida no programa Resenha do Cooperativismo e Agronegócio e contada pelo Sebastião Garcia. O produtor que nós vamos conhecer hoje já teve outras experiências de trabalho, inclusive na cidade. Mas foi aqui no campo que ele se firmou. E teve um fator fundamental para isso, a assistência técnica. Você vai ver como essa questão é forte na história do Silvestre Rep, que com a família produz leite em Cunha Porã, no oeste de Santa Catarina. Aqui statt zu in die Blume, du musst machen, wie wenn statt was am Schafe wärst. Na casa do Silvestre é comum falar em alemão. Aqui a conversa é com a mãe, a dona Irma. E é com forte sotaque que ele conta a história da família. Ele é da terceira geração na propriedade. Começou com o meu avô, que comprou a propriedade ali, deve ser nos anos ali de 55, 56, que eles vieram ali, era tudo mato, né? O sustento era do cultivo de milho, fumo e criação de porcos. Atividade que o pai do Silvestre deu continuidade depois. Silvestre tem uma irmã que também é agricultora. Ele é casado com Agnes e eles têm 2 filhos. O Derley, que mora na cidade, mas trabalha com recolhimento e transporte de leite. E a Sandra, que tem 16 anos. A Agnes também é filha de agricultores e a família dela é numerosa. São 11 filhos. A maioria continua no campo. Nós chegamos a conhecer num baile. Faz quase 30 anos que aconteceu esse baile. O namoro a partir daí é um capítulo à parte nessa história. Veja só, eles moravam 17 quilômetros de distância um do outro. Mas isso não era problema para o Silvestre. Era 17 quilômetros a pé ou a bicicleta. Cada sábado. Cada sábado e voltava domingo, a não ser se dava uma boa, uma chuva, daí ficava lá até segunda. Quando se casaram 27 anos atrás, Silvestre e Agnes deixaram as casas dos pais e foram trabalhar de empregados numa outra propriedade. Eles cuidavam de gado de leite. Mas não deu muito certo esse trabalho. Durou pouco, 2 meses. Aí eles foram morar com os pais da Agnes. E lá nós ficamos 3 anos, trabalhando junto como peão lá também, né? Só que lá daí a atividade era lavoura. Passados 3 anos, nós resolvemos de ir morar na cidade. Fomos morar embora, né? Lá para Ibuti, Rio Grande do Sul. Foi outra curta experiência lá também. Silvestre alugou uma casa com um cunhado. Moraram juntos por 8 meses. E de lá se separamos. Cada um foi morar numa casa separada. Mas Silvestre e Agnes continuaram na cidade, longe do campo ainda. Passamos 10 anos morando lá. Silvestre trabalhava numa transportadora. Agnes fazia faxina, cuidava de crianças e trabalhou numa fábrica de calçados também. A gente dá um jeito para poder fazer a vida lá, né? Um problema de saúde com a mãe, a dona Irma, motivou o Silvestre a voltar com a família para o interior. Um problema bem grave, o que hoje ainda bastante existe, e a tal da depressão, e foi se agravando e agravando. Então o pai chegou na conclusão de ir morar na cidade. A situação, por outro lado, permitiu um novo recomeço para o Silvestre e para a família. Melhor que os anteriores, de certa forma. Eles sempre quiseram voltar para o campo. Então viemos de volta e conversamos com os pais, né? E então eles foram morar na cidade e nós ficamos aqui para dar a sequência nessa propriedade, né? Silvestre, lembra do dia da mudança? 9 de outubro de 2006. Mas lembra também dos desafios que ele e a mulher enfrentaram. Tinha muito o que fazer por aqui.
nós tínhamos que começar praticamente do zero a fazer as coisas. Não tinha mais que uma vaquinha e dois, três terneiros para engorda quando eles chegaram. E aí, não tinha renda para eles se manterem também. Era muito difícil, complicado. Nós praticamente ficamos um ano sem renda. Mas nós trouxemos um dinheirinho junto para poder se manter aqui, né? E depois dos comerciais, Agnes diz que desde jovem gostava de ajudar na ordenha. E Silvestro reconhece a ajuda da cooperativa após a volta para casa. Não perca o final desta história. Nós já voltamos. Oeste Rural. Oferecimento Grupo Bugio. O Sesc Sescope. Água Limpa Poços. E Fora Esperandio. A Irmãos Esperandio continua forte com a Ford. Novos produtos serão disponibilizados aos nossos clientes. Transit. Ranger. Territory. Bronco. Edge. Mustang. E muitas outras novidades previstas para 2022. Continuaremos dando assistência técnica e garantia a todos os veículos Ford. Afinal, são mais de 60 anos atendendo Chapecó e região e assim continuaremos. Contem conosco. Sejam bem-vindos à nova Ford Irmãos Esperandio. Este é um chamado aos que acordam com o sol e com a sua saída penduram o chapéu. E mesmo com calos nas mãos, não param até a última roçada, que não desanimam com a tempestade que cai do céu, pois sabem que a adversidade faz parte da caminhada. Aos que reconhecem que em terra de gigantes, o campo não para. A terra nos chama e nós somos parte dela. Ao sair ou voltar de férias, faça uma revisão no sistema elétrico do seu veículo. Passe na Urutu e verifique faróis, ar-condicionado, alarmes, vidros elétricos, motor de partida e bateria. Evite aborrecimentos. Ponha uma bateria Moura ou Eliar e rode tranquilo. Urutu. As baterias de sete vidas. Já estamos em 2022. É hora de agradecer pelo dom da vida e lamentar as milhares de vidas ceifadas pela pandemia. É a mensagem de Ano Novo da direção e funcionários da indústria de telas Santim. Cercou, tá seguro. Telas Santim, porém, não protege contra a Covid. Por isso, use máscara. Ao iniciarmos um novo ano, iniciamos com muita esperança de que a grande família Auriverde e essa família que tem crescido muito, está cada vez maior hoje, englobando a região do litoral também e também a região do Rio Grande do Sul, queremos desejar a todos, né, que todos conseguimos fazer um ano de grandes realizações e que continuamos unidos com muita saúde e prosperidade. Se você quer tornar conhecida a marca de seus produtos e serviços no Oeste de Santa Catarina, está esperando o quê? Seja um patrocinador do Oeste Rural. Entre em contato com o Departamento de Planejamento pelo e-mail oesterural@desbrava.com.br. Oeste Rural, o programa que dá à agricultura a importância que ela merece. Domingo às 9h30 pela NDTV Chapecó, Santa Catarina. Oeste Rural está mostrando hoje a história de Dona Agnes e do seu Silvestro Rep, de Cunha Porã, que voltaram à terra natal após 10 anos de aventura pela Serra Gaúcha. A propriedade do Silvestro tem pouco mais de 8 hectares. Milho foi a primeira cultura que ele plantou. No ano seguinte, plantou fumo também. E para aumentar a produção de leite, ele comprou mais 2 vacas. A atividade leiteira sempre foi a preferência da Agnes. Quando nós vinha da cidade passear ali nos irmãos, aí a primeira coisa que nós ajudava a fazer era ir junto tirar leite. E eu sempre gostava, nem que eu era da cidade, mas eu queria tirar leite sempre quando eu ia na casa deles. Comecemos meio assim, o que
a vizinhança passava, o que, que nós sabia, o que, que nós imaginava, né? Eles usavam resfriador a água no início. O leite era carregado em latões. A atividade ganhou eficiência a partir da assistência técnica da cooperativa Auri Verde, da qual o Silvestre é associado. Como que a coleta de análise do leite era feita através dos técnicos da empresa, da Auri Verde, né? Eles chegaram a conhecer mais de perto a nossa propriedade, né? Então eles viram que o nosso endereço em cima daquilo era grande. Aí então, Silvestre trocou o resfriador, mudou instalações, investiu em nutrição e na genética dos animais. Os benefícios se estendem à produtividade. Do rebanho de 16 vacas, 11 estão em lactação. 20 litros por dia é a média de cada animal. Com o investimento que fez em genética também, Silvestre espera aumentar o rebanho. Chegar a 20 animais em lactação dentro de 6 meses. Acordamos ali 5h15 da manhã. 5h30 começamos a recolher as vacas no pasto, né? E ali em torno de 6 horas, 6 e pouco, começamos a ordenha das vacas, né? O trabalho é feito só pela família. Silvestre, Agnes e Sandra. Que, pelo que tudo indica, pode ser a sucessora na propriedade. Que está para ver hoje, né? Ela está bem encaminhada já naquela atividade que nós estamos trabalhando, né? Ela é o braço direito no dia a dia. E além do campo, ela quem cuida dos números. A parte financeira, a denotação, é tudo eu que faço. Sandra já fez também um curso de auxiliar de veterinária. Um indicativo de que vai mesmo ficar por aqui. É uma qualidade de vida boa, pode dar um rendimento bom e porque é uma paixão que tem aqui. Silvestre e a família moram na casa que o pai dele construiu há quase 60 anos. O imóvel foi reformado e, na varanda, ele guarda alguns objetos que contam um pouco da história da família. Na casa ao lado mora a dona Irma, agora viúva. Ela está bem feliz e contente aqui de ter retornado naquela propriedade onde eles também começaram a vida a dois naquela época, né? Interessante como a história se repete, não é? E melhor, no caso do Silvestre, com toda a satisfação. É uma coisa muito boa trabalhar na agricultura. Com orgulho. Um orgulho muito grande, né? Humildade e gratidão também. Principal ponto, ajuda dos técnicos, né? A participação da cooperativa e a equipe técnica, né? Ah, claro, tem dificuldades, tem, né? Mas todo obstáculo tem uma questão de se vencer, né? E um ensinamento também, um legado. Agora, para a quarta geração da família. A gente tem que lutar pelos sonhos e tentar conquistar, que a gente nunca pode desistir. Um orgulho muito grande que eu tenho deles, porque eles batalharam muito para chegar até aqui e com certeza vão batalhar mais ainda para chegar mais para frente. Uma bela história da família Rep, que deve ser guardada para as futuras gerações. E parabéns à narrativa do repórter Sebastião Garcia. E você vai ver depois dos comerciais o drama dos produtores de leite com silagem de baixa qualidade e o preço do leite que não cobre o custo de produção. Em instantes aqui no Oeste Rural. Oeste Rural, oferecimento Grupo Bugio. O Sesc Sescope, Água Limpa Poços e Fora Esperandio. Água Limpa Poços Artesianos. Realizamos a perfuração de poços de acordo com a necessidade do cliente. Contamos com equipes qualificadas e assistência técnica especializada. Elaboramos projetos para licenciamento ambiental e outorga de uso da água. Água Limpa Poços Artesianos. Localizada na BR-282, quilômetro 538, em Cordilheira Alta, Santa Catarina. Telefone 49-3324-4802.
Detetizadora Catarinense está atuando em empresas e indústrias de alimentos fazendo higienização para o combate à Covid-19. Ligue 3329-3017. Agora concursos para agricultores. Detetizadora Catarinense, Chapecó. A Cooper Itaipu te convida para a 23ª Itaipu Rural Show em Pinhalzinho. De 2 a 5 de fevereiro de 2022. O potencial do agro mostrado em um só evento. Ingresso e estacionamento gratuitos. Estamos voltando com força máxima. 23º Itaipu Rural Show, de 2 a 5 de fevereiro de 2022. A evolução do agronegócio passa por aqui. Tenha junto seu comprovante de vacinação da Covid-19. Não importa a marca ou modelo do seu veículo, uma hora ele vai precisar de assistência. A Urutu tem baterias Moura e Eliar. Regula motor de partida, ar-condicionado, alarmes, vidros elétricos e presta socorro onde você estiver. Ligou, a Urutu Elétrica e Baterias socorre. Urutu. As baterias de sete vidas. Já estamos em 2022. É hora de agradecer pelo dom da vida e lamentar as milhares de vidas ceifadas pela pandemia. É a mensagem de Ano Novo da direção e funcionários da indústria de telas Santim. Cercou, tá seguro. Telas Santim, porém, não protege contra a Covid, por isso use máscara. A mais saborosa pizza do bairro EFAP, você já sabe, está na pizzaria e restaurante Bedim. E logo mais ao meio-dia, espeto corrido, picanha primeiro corte, leitão a pururuca e porco pizza. Buffet de pratos quentes e as mais deliciosas sobremesas. A família Bedim te espera a partir das 11h30, no bairro EFAP, estacionamento com manobrista. Oeste Rural, um grande parceiro de negócios, domingo às 9h30. Oferecimento Grupo Bugio, concessionário Case IH. O Sesc Sescope, serviço de aprendizagem do cooperativismo. Água Limpa Poços de Cara Nova. Beba Água Limpa. E Nova Ranger 2022 na Fora Esperandio, Chapecó e Xanxerê. E a família Sarvacinski de Chapecó está vivendo o mesmo drama de centenas de produtores do oeste de Santa Catarina. A estiagem, a falta de silagem e o preço do leite que não cobre o custo de produção. Chegamos na propriedade localizada na linha São Pedro por volta das 7h30 da manhã, após a ordenha, quando o vagão misturador, conduzido pelo neto Luiz Fernando, servia a silagem às 40 vacas holandesas de alta produção. A silagem, que sempre foi de qualidade superior em anos anteriores, foi o que restou de lavouras queimadas pelo sol. Seu Luciano, o senhor estava colhendo milho verde para a família, aí, mas me parece que vai ter que dividir com as vacas, né? Porque a silagem está fraca esse ano, né? Sim. Já sobrou da família, daí eu estou cortando ele. Cortei, inclusive, daí vai moer, vai dar para as vacas para mim conseguir plantar um outro. O senhor nem imaginava que ia ter que fazer isso, né? Nem imaginava. Eu achava que esse ano ia ser um ano melhor do ano passado, inclusive até do cedo, até foi um pouco melhor, mas o resto está pegando solo de verdade. E a solução é fazer uma safrinha ainda ou não está mais condição de fazer uma safrinha, pensando em colher lá em maio? Olha, eu já colhi, foi o Fernando inclusive colheu e já plantou outro, né? Com esperança que vai melhorar, né? Mas esperamos que São Pedro mande chuva, mas as previsões não são muito animadoras. É chuva abaixo da média esses meses que temos indo, janeiro, fevereiro até março. Daí vai pegar o milho na floração de novo, vai ficar sem grão. É devido aí que a gente plantou bem no cedo, né? Mas chegou no final aí do que o grão tinha que encher, né? Faltou chuva e daí em questão de poucos dias secou tudo, né? Então a silagem ela só tem palha e pouca energia, né? E tu vai comprar agora uma ração com maior energia, tá o custo muito elevado e o valor do litro de leite hoje não compensa, né?
Isso aí é um ponto que está ajudando a cadeia produtiva do leite. Além das estiagens, preço não está compensador, o custo está muito alto. É só gente desistindo e diminuindo o plantel, e tem alguns que estão investindo, e eu não vejo solução nisso aí em curto prazo. E é a terceira safra que o produtor está enfrentando, é a terceira safra perdida praticamente, né? Isso mesmo, ano passado fizemos adocedo, não deu em nada, colhemos o que deu, plantemos outra, daí foi pior ainda, e agora que nós tínhamos a expectativa aí de se manter um pouco melhor, aconteceu isso de novo, e a safrinha nós plantamos já, e tá lá e não sabemos o que vamos inventar, né? O preço do leite ainda é o gargalo da atividade, segundo o Fernando, que adquiriu na safra perdida do ano passado silagem de alta qualidade, esperando uma reação no preço do leite. E o cenário é o mesmo este ano. O leite, segundo os técnicos, ia se manter o preço. E daí deu já nessa queda aí de agora de novo, que era para ir a R$3 ano passado, não foi. E agora eu recebi R$1,87. Então agora está desmotivado mesmo a categoria, né? Tem gente até que está pensando em vender a propriedade, se desfazer dos animais e ir para a cidade. Isso aí não é uma boa solução, né? Não, isso aí é má. Má porque no futuro talvez vai faltar matéria-prima. Daí acontece que vão ter que importar de algum país, né? Seu Luciano encerra a entrevista com bom humor, garantindo que bem-estar e animais bem nutridos produzem mais leite. Mas o clima não está colaborando. Os animais são movidos a energia, né? A silagem de boa qualidade, né? Sim, senhor. Você não entra na boca, não sai no teto. De verdade, seu Telmo. É isso aí. Há 40%. Pois esse é o pesadelo vivido pelas famílias que lutam para manter os seus plantéis bem alimentados todos os dias em períodos de estiagem. Obrigado ao seu Luciano e ao Fernando pela recepção ao Oeste Rural. A média caiu de 40 litros por vaca dia para apenas 20 litros, segundo Fernando. Muito bem, o Oeste Rural encerra hoje com imagens do tradicional Terno de Reis, encenado pelos irmãos Tolotti no dia 6 de janeiro, dia de Santos Reis. Obrigado pela companhia e até domingo que vem.